Boa tarde, tô fazendo esse vídeo para mostrar como ficou o ronco do escape Coyote 5 na CB300. Eu coloquei alguns acessórios também na menininha, um manetezinho esportivo, que eu achei que ficou bem legal, o retrovisorzinho também, ficou bem bacana. E eu tô pensando em pintar não, né, envelopar de preto fosco, onde o garupa segura ali. Acho que vai combinar mais com a moto. Só que eu não tenho coragem de pintar, eu vou envelopar, que depois se não gostar é só tirar, né? Envelopamento líquido é bem fácil, só passar um spray para secar e ele segura bastante também. Bom, vamos ligar a bichinha. Bom, é isso aí. Eu achei que o ronco ficou bem legal. Ficou alto, bem grave. Espero que vocês gostem.